Bonjour, salut tout le monde. Je m'appelle Janaïna, j'ai 36 ans. Je suis prof de français et j'ai créé cette chaîne sur YouTube pour présenter la langue française plutôt pour les étudiants débutants dans la langue française. Maintenant, je vais parler un petit peu en portugais pour vous expliquer ce qui va se passer sur ma chaîne YouTube, Mademoiselle Oliveira. Eu dou aulas de francês por Skype e eu também dou aulas presenciais na cidade de Campinas, em São Paulo. Eu quero dedicar os meus vídeos aos alunos iniciantes na língua. Então, a cada 2 ou 3 dias eu vou tentar inserir um vídeo com explicações da gramática francesa e algumas atividades também. É assim que eu vou começar. Pode ser que mais para frente a gente mude alguma coisa, a gente sinta a necessidade de colocar outras informações, mas sempre dedicando ao ensinamento e aprendizagem da língua francesa. Esse é o meu objetivo. Nos meus vídeos eu vou falar em francês e em português também. Ah, mas não pode, tem que falar só em francês. Olha só, eu aprendi francês dessa maneira, fazendo alguns treinos neurolinguísticos no início, veja bem, no início, alguns meses de aula. E foi super legal. Então, eu vou contar minha história para vocês rapidamente. Então, eu vou fazer intervenções no meu canal. É meu, eu posso fazer o que eu quiser. No meu canal, eu vou fazer as minhas aulas, vídeos de 2 ou 3 minutos no máximo, com intervenções em português para os iniciantes. Se você é um aluno super avançado, este canal não é para você. Ok, bom, talvez seja se você quiser ser professor e saber como ensinar, enfim. Eu tenho bastante aluno, tenho muitos alunos, as pessoas gostam do meu trabalho, graças a Deus, eu amo o que eu faço. Eu acho que isso é um segredo, é o um segredo do profissionalismo, amar o que você faz. Bom, então, como eu disse, a gente vai aprender um pouquinho de gramática a cada dia. Vou tentar fazer vídeos curtos para não ser muito cansativo, algumas gramáticas e algumas dicas de onde você pode achar sites interessantes para desenvolver. Lembrando que esses vídeos eles são para complementar o teu estudo. Então, essa coisa de ah, eu vou estudar sozinho, vou falar a língua, mais ou menos, né? Sinceramente, eu com toda a minha força de vontade, eu não tive capacidade de, ah, vou estudar sozinha. Você pode comprar um método, um livro, fale francês em 30 dias, mas não é a mesma coisa. Então, quando você tem um professor do seu lado, seja numa escola, seja particular, você tem o dever de fazer atividades, você tem que. O professor exige alguma coisa, e essa exigência, ela é pro nosso bem, ela é bacana. Então, pelo menos eu, essa é a minha experiência. Eu precisei frequentar uma escola de início e depois eu continuei sozinha, mas a gente precisa disso. Então, esses vídeos não impedem, ou muito pelo contrário, eles te convidam a procurar uma escola ou um professor particular para fazer suas aulas. Se quiser fazer aula comigo, estou à disposição também, sou professora via Skype, dou aula para todo o Brasil. Mas vamos lá, os nossos vídeos não são para esta publicidade nesse momento. Então é o seguinte. Eu vou dar um exemplo para vocês assim do que aconteceu comigo, como que é possível falar francês em pouco tempo. Eu comecei a falar francês, a estudar francês, desculpa, em 2008, ou seja, estamos em 2015. Ai, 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 faça as contas. Pouco tempo que eu comecei a estudar francês e hoje eu sou professora de francês, tenho vários alunos, amo o que eu faço. Bom, por quê? A partir do momento que eu decidi, vou começar a estudar francês, que eu fiz uma viagem para a França com os amigos, nem inglês eu falava, nem inglês. Ai, Xana, mas por que você vai estudar francês? Estuda inglês primeiro, porque, né, inglês, né, globalização, não sei o quê. Não, mas eu quero estudar francês, porque eu apaixonei. Então, essa paixão me levou a ter uma relação com a língua francesa muito especial, porque eu ia para a escola. Na minha cidade, que eu morava em Bauru, então eu ia para a escola, fazia o que tinha que fazer, tinha um professor muito bom nessa escola, e aí eu voltava para casa e fazia todos os deveres e além, um pouco além daquilo, então eu fazia os deveres que tinha que fazer, que era tudo, toda semana tinha uma novidade, fazia os deveres e além disso fazia também
pesquisas, músicas e várias coisas, mas eu trabalhava. Então eu já era, sempre fui na minha vida professora. Então na época eu era professora de música, tinha uma escola de música em Bauru. Então eu tinha os meus alunos de violão e de técnica vocal, trabalhava o dia todo, terminava às 10 da noite e depois ficava até meia-noite mais ou menos estudando, repetindo, fazendo deveres, conjugando o verbo, falando comigo mesma e assistindo algum filme, e assim foi. Então eu me dediquei muito. Depois de um ano de estudo, do primeiro ano, que eu não sabia nada, então isso foi em 2009, eu comecei a ensinar uma pessoa e outra pessoa. Porque quando a gente ensina, a gente aprende, né? E eu, como sempre fui professora, eu gosto, eu tenho o prazer de ensinar. E aí, então, começou essa história, essa ligação forte com a língua francesa. E aí, a partir daquele momento, eu descobri, é isso que eu quero dar aula de francês. Então, eu me envolvi muito mais com a língua, eu estudava realmente, eu ia viajar, estudava no carro, no ônibus, eu estava com o meu material, então eu me dediquei, assim, mais de uma hora por dia, que é o solicitado, né? Mas os meus alunos, eu falo, se você estudar 20 minutos por dia, é bacana. Mas lembrando, frequente uma escola no começo, procure um professor, que esse professor ou essa escola, ele vai te incentivar a estudar. Vai ter dever, vai ter pesquisa, vai ter apresentação. Adoro fazer apresentação dos alunos. Vamos fazer uma apresentação? Então você dá um desafio para o aluno. Isso é muito legal. Os alunos adoram. No começo fala, ai meu Deus, não vou conseguir, Jana, falar em francês essa ideia, que vai conseguir. Então a gente se prepara para isso. E essa preparação, ela é excelente, porque faz o aluno realmente sair, soltar as palavras, né? Tira um pouco daquela inibição. Bom, eu já falei como que eu me organizava, estudava uma, duas, às vezes três horas por dia e tudo mais, para chegar aí onde eu cheguei. Mas porque eu queria justamente ser professora de francês. Então aí no terceiro ano de estudo eu comecei a viajar, aí já procurar cursos para professores realmente. Foi super difícil no começo, porque é a minha primeira língua estrangeira, então eu tive bastante dificuldade, muita dificuldade, e tenho até hoje alguma dificuldade quando você vê assim, eu não sou francófona, então todos os dias eu aprendo alguma palavra, todos os dias eu aprendo, todos os dias, gente. Eu assisto o quê? TV Cinq Monde, eu assisto filmes diversos, né? Então, tenho amigos franceses, a gente conversa, tenho amigos no Quebec também, a gente fala, mas assim, todos os dias a gente aprende alguma coisa e a gente vai aprender o resto da vida, porque você não nasceu no país francófono, então todos os dias é uma descoberta. Eu acho que por isso que é tão dinâmico, não é? Seja para mim como professora, seja para vocês como alunos. Bom, então finalmente estou aqui super mega master feliz de ser professora de francês, porque ser professora é uma coisa maravilhosa, porque você partilha o conhecimento com outras pessoas e as pessoas ficam felizes de ter aquele conhecimento e elas podem partilhar aquilo com outras pessoas. É uma coisa que só cresce, é lindo, eu adoro. Bom, então eu espero que vocês gostem dos vídeos, vocês vão perceber que eu sou muito simples no que se refere à apresentação da matéria. Eu tenho um quadro, é isso, né? Eu estou tentando ser um pouco mais tecnológica, mas eu juro que eu estou aprendendo e estamos caminhando. Eu já dou aula por Skype, olha só que evolução, não é? Então, não sou muito conhecedora aí da tecnologia, mas a gente vai se virando, né? E os vídeos vão ser postados, vou tentar pelo menos, de uma maneira cronológica, né? Vou tentar seguir mais ou menos uma ordem progressiva aí dos temas da gramática francesa, tá? E aí uma vez ou outra a gente vai colocar vou colocar uma dica, uma experiência minha de viagem, uma experiência com algum francófono, alguma coisa bacana, geralmente engraçada, adoro fazer piadinhas, hoje eu tô mais séria, mas enfim, espero que vocês gostem, um grande abraço pra todos, acompanhem os vídeos e até bientôt. Bisous!